Cheguei aqui no MediaMarkt. Eu vou ver se já chegou o iPhone para mim poder gravar, mas acredito que não, porque acho que talvez só lá no Alcampo. Eu fui no Alcampo não, no El Corte Inglês. Eu fui no Alcampo, fui no Carrefour, mas não tinha. Vou ver agora se chegou. Gente, estou aqui na MediaMarkt e agora eu vou gravar aqui o Xbox para vocês verem qual o valor que tem, belezinha? Bora lá. Olha só, esse aqui é o PS que tá 339, acho que 1 tera. Tem esse aqui, o One X, que tá 399, tem 1 tera. E essas são as especificações, olha só. E você também ganha 3 meses de live aqui com eles, belezinha? Lembra que eu falei que você ganhava 3 meses de Xbox Live Gold? Olha só, aqui ó, você comprando você ganha, olha só, isso aqui acho que eu já falei antes, né? Isso aqui ó, aí tem esse aqui que é o Xbox One X, que é a versão especial do esse aí, eu não sei o nome desse trem, esse jogo aí, olha só. Tá por 429, mas aí você tem a garantia também de 5,99. Aí você decide aquela garantia estendida, belezinha? Gente, estamos aqui na parte dos fogões, que é aqueles tipo cooktop, que aqui tem de todos os preços e modelos que você imaginar. Vou começar aqui por esse aqui, ó. Calma aí. Olha só, esse aqui tá 289, tem 3 bocas, olha só, que lindo. Esse aqui tá 169, olha só. E tem esses aqui também, só que esses aqui são de boca. Eu não gosto disso porque, rapaz, lá em casa tinha esse aqui, menina, aí tinha que ficar tirando para poder arear. Pega uma sujeira, uma gordura horrível. Aí tem esse aqui, ó. Esse aqui tem 3 bocas também, tá 389. Esse aqui eu já acho meio caro, né? 400 não, tá muito caro esses aqui. Não vou mostrar esse, vou mostrar os mais baratinhos, que é a mesma função. Esse aqui eu acho que é diferente porque tem, acho que tem mais de, acho que tem 5 bocas. E é diferente e é mais digital, mais sofisticado. Tá 739. Eu achei caro. Tem de duas aí só. Duas é da Balay, é 229. A Balay costuma ser mais caro. 496. Não. Tá muito caro. Gente, vamos pra outra seção porque aqui o negócio tá meio carinho, viu? Ah, não, deu uma coisa barata também. E esse aqui tá por 159. Esse aqui tá por 119 euros. Esse aqui eu já gravei também. E esse aqui por 197, olha só. Esse também é da Balay. Vamos para outra sessão? Galera, a gente tá aqui no stand da Samsung. Olha só, essa daqui é Smart Geladeira. E aqui tem o display, né? Aqui você pode colocar tudo que você quiser, receita, blá blá blá. Olha só, ela tem muito espaço. Olha só, gente, espaço pra caramba. Tem capacidade para... Ó, tá. Caraca, tem gente ali mexendo no som, então zoando no som, ele colocaram na maior altura. Essa tá de litro em 383 e o freezer tem 210, olha só. E essas são as especificações, tem até quando você pode colocar de som, 39, para você poder escutar. Acho que eu vou colocar Netflix ali para escutar também, né? Não sei porquê. E
Gente, eu acho que é muita sofisticação. E tipo, essa geladeira aqui, você liga ela e ela vai fazer compra sozinha nos supermercados. E quando você chega em casa já tá tudo pronto, né? Porque é smart, olha só. Olha o tamanho da tela. Belezinha? Gente, estamos aqui na parte de lavadora, mas aqui tá um pouco caro porque são muito sofisticadas. Olha só, a infinidade. Eu vou mostrar as mais baratas, as que mais compensa, né? Ó, essa da Balai tá 239. Capacidade para 5 litros. Bem pouquinho, né? Não tá tão... 6 litros. Olha só essa aqui, ó. Essa é da OK. Essa daqui tá 229, mas a capacidade de litragem é muito pouca. Essa daqui já vale a pena um pouco mais, tá 7 litros, 199. Do Beko. E está 7 litros e 269. Tem mais, mas eu acho que não compensa porque tá muito cara pelo valor. Tem pouca litragem. Olha só. Essa aqui, não tá legal. Muito caro, não tem condição. Pra gente que acabou de chegar, gente, não tem como comprar não. Olha, rapaz, muito caro. Não. Vamos pra outra seção que essa daqui, querido, tá difícil o negócio aqui, viu? Vamos nas prateadas pra ver como é que tá. Olha só. Não, muito cara. Caríssima. Não. Gente, vamos pra sessão que o negócio tá feito. Belezinha? Já chamo vocês. Estamos aqui na seção de geladeira, ó. Tem da Haier, também uma marca asiática. Essa daqui tem 430 litros, muito grande. Olha só o tamanho dessa bicha. Caraca, muito grande. Tem alguém zoando no som, gente. Tá foda de gravar hoje aqui. Com certeza o pessoal tá conectando o Bluetooth e aí tá ligando muito alto o som e ninguém escuta nada. Olha só, vamos pra parte do freezer. São quatro portas. Olha só. Tem mais da Haier. Essa daqui é bem estranha, nunca vi assim 3 portas, olha só. 3 portas, ó. Mas tá muito caro, olha só, 1.660. Olha só como é que é só. Tipo uma gaveta que a gente puxa, parece uma cômoda. Ó. Olha isso daqui, tá 1.000 euros, parece um armário. Olha só. Ó. Olha o tamanho da bicha. Mas é sozinho? É sozinho. Tá 1.000 euros e ela tem 381 litros. E essa também apita sozinho, olha só. Se deixar ela aberta, ela apita. Gente, essa aqui é a marca. Eu não sei pronunciar porque aqui na Espanha eles escrevem ou eles leem do jeito que tá escrito. Tipo Wi-Fi, eles falam Wi-Fi. Aí a gente nunca sabe como é que pronuncia. Ó, essa daqui da Beko também super linda, olha só. Isso ela aqui inteira. Essa tá 669 e tem 350. Caraca, 353 litros. Olha o tamanho da bicha. Ó. Muito grande. Vou passar pro freezer. Aí tem a versão menorzinha dela também, ó. Aqui do lado, ó. Freezer. Belezinha? Ah, tem da Hisense também aqui também, ó. Essa tem 339 litros. Olha só. Já mostrei pra vocês antes no Carrefour. Mas essa daqui é maior. Essa geladeira também é muito boa.
muito grande, né? Olha só. Gente, muito grande. Vamos passar para outra seção? Galera, estamos aqui na outra parte de televisão. Eu vou mostrar as mais em conta, tá? Essa Thompson aqui também, ela tem... desculpa, Thompson não, Thomson. Ela tem 43. Essa tem Android. E tá por 319. 43 polegadas. Ai, essa grande aqui, olha o tamanho dessa aqui, gente. 55? Nem parece 55. 379. E é Smart TV. Essa daqui tá por 399 e também é da Thomson e tem 55. Vamos mostrar as que tem Android. Essa aqui da OK, ela tá saindo por 329, tem 50 polegadas e é Smart TV, mas também é uma televisão linda, olha só. Só infinidade de televisão, gente, é tanta televisão. Só que o preço aqui não tá tão competitivo como no Carrefour, mas no Carrefour tem menos televisão e não tem tanta tecnologia como as daqui. Lá pelo menos acho que só algumas que tinha. Essa da Hisense, não esqueci de falar, tá 459 e 50 polegadas. Essa não tem Android. Gente, olha, é isso. Muita televisão, cara. Se eu for gravar aqui, vou ficar um dia aqui só gravando televisão. Belezinha? Olha só, olha o corredor. Só televisão. Eu vou agora pro corredor das geladeiras. Eu já gravei lá, mas olha só o tanto de geladeira que tem. Ó, de várias as marcas. Você se perde aqui, porque é muita geladeira, olha só. Gente, é muita geladeira. Meu Deus do céu, olha essa daqui. Da Balai. Eu tô indo, olha só. Eu tô indo, deve ter bem umas 100 geladeiras aqui. Certinho? Gente, olha só, essa daqui é Android TV da Philips. Olha só a borda dela. Gente, ela não tem borda. É muito fina. E ela tá saindo por 1.399 e 55 polegadas. Olha só a imagem. Bom, eu vou pro outro lado porque são tantas as televisões que eu tô perdido. Ó, essa é 8K, QLED, essa tá R$4.000, 4.000 euros. Tô viajando já. Tem 75 polegadas, olha só, da Samsung. Nossa, ela é muito grande, cara. Meu Deus do céu. Olha a infinidade de televisão que tem. Aqui no MediaMarkt é um pouquinho mais caro porque aqui é uma coisa mais sofisticada. Olha, vamos pra Sony. Ó, 1880. Essa tem 55 polegadas. Essa daqui é da Sony também. Tem 300. Essa tem R$304 e tem. Eita, cadê a polegada da bicha? Lascou. Eu acredito que seja. Homem, cadê a polegada? Ah, não, tô viajando. Aquela dali é na opção de 50 polegadas, essa daqui. E agora essa daqui é da Sony, olha só, a bicha. Olha o tamanho da bicha. Deixa eu colocar aqui de lado. Ela tá 1.721 e tem 65 polegadas. Gente, tem muita televisão, eu vou ficar aqui o dia inteiro gravando. Eu vou passar só por cima pra vocês, tudo bem? Essa daqui tem 65 polegadas e tá 1.499, olha só. Gente, é muita televisão. Essas aqui são mais finas, acho que é da LG. Olha só. Essa tá 1.890 e tem 55 polegadas, mas ela é muito fininha, a espessura dela é muito pequena. Muito pequena, a espessura dela é muito fina. Ixi, eu tô até engasgando, gente. É muita televisão, meu pai do céu. A gente nunca vê isso no Brasil, homem. Ó, essa daqui, olha a espessura dessa daqui. Olha só, tá vendo? Essa tá 3.199. Ai, meu pai, muita coisa pra mim. Olha só, olha a infinidade de televisão que tem, ó. Só vocês vindo aqui mesmo pra poder escolher, porque é muita televisão. Tem com LED atrás, olha só.
Gente, essa daqui é da Sony Bravia AF9, olha só. Isso é OLED, olha só. Gente, vocês não sabem, olha só. Isso aqui tudo é caixa de som. O som dela sai aqui atrás, ó. E olha só a espessura. Ó. Só que pela bagatela de 2.279, 55 polegadas. Voltando à espessura, essa daqui tem... tá saindo por 2.899, tem 65, olha só o tamanho dela. Ó, não dá pra mostrar mais pra trás porque tem muita televisão aqui e aí vou acabar derrubando essa televisão. Mas olha só a espessura, voltando à espessura, ó. Ó. Sony 2.899. Aí também vem a caixinha, mas eu não sei se a caixinha vai valer a pena, né? Olha só, a caixinha que é o Home Theater tá saindo por 457, né? Acho que é muito cara, demais. Gente, essa é a LG Signature, olha só. Ó, você tá vendo alguma coisa atrás da televisão? Não tem nada, gente. Incrível. Tem nada. Nada. É tipo uma tela e é só isso. E essa daqui tá saindo pela bagatela de 6.999, 65 polegadas 4K. Meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Aí também tem a opção aqui pra você levar o Home Theater, que é da Pioneer. Tá saindo por 129. Olha só. Galera, olha a infinidade de smartphone, olha só. Dá um visu. E ainda tem mais lá do outro lado, olha só. Calma aí, deixa eu ir lá do outro lado. Esse do outro lado é mais, vamos dizer que é um pouquinho mais, não tem tanta memória como os outros. Olha só. De todas as marcas que você imaginar. Belezinha? Bom, vamos de Galaxy S10. Esse aqui, ó, ele tá saindo por 900. E tem... aí tem as opções aqui, ó, 4 e 128. Aí você escolhe. Tem mais aqui o outro aqui, ó, que é o... esse aqui é o A2. Isso aqui acho que não deve ter no Brasil. Não sei se tem no Brasil. Provavelmente deve ter. Ou não, né? Porque no Brasil sempre chegam umas versões bem atrasadas. Esse aqui tá 629, 628, desculpa. E tem 4 de memória interna, de RAM e 128 de memória. Olha só. Eita, o bicho não quer entrar aqui, meu Deus do céu. Calma aí, gente. Foi. Vamos para Apple. Esse aqui é o... acho que é o 10, é o 10? É, não, esse é o XS. XS e esse é o 10. Tá saindo por 1.305. Tem pantalla de 6.5. E este outro aqui está saindo por 1.159. E também é um XS Max. Olha só. Gente, o iPhone chegou aqui no MediaMarkt. Olha só o preço dele. Esse aqui tá 1.259 e tem 6.5 de pantalla, ou no caso tela. Olha só, essa é a especificação. Tem esse aqui também que tá 1.145. Aí você tem garantia também se você quiser colocar, garantia estendida. Eita, tá com brilho, calma aí. A especificação tá aí. E
Essas são as especificações dele. Ó, tem esse aqui também, ó, que tá por 1.159. E essas são as especificações. Bom, aí tem as opções mais baratinhas, que são essas aqui, ó. Só tem duas câmeras, olha só. Tá 809. Esse aqui também é a mesma coisa, 803. Esse também tem duas câmeras. E esse tá 809. Essas são as especificações, olha só. E uma cor purple. Tem, e esse é 209 de novo, como eu falei, né? Belezinha? Olha o preço do Note aqui, ó. Aí você tem as duas opções, ó. Duas, muitas opções. Esse aqui tá 960, que é esse aqui, ó. 960. Aí tem esse aqui maiorzinho, que tá por... Eita, vai, tá 1.032 euros. Essas são as especificações, ó. Eu vou pro outro lado ali, porque tem muita gente em cima dele. E nem estão vendo nada. Esse aqui tá 960. Essas são as especificações, olha só. Esse aqui eu acho que é o mesmo outro que eu mostrei há pouco. É do mesmo, é o mesmo. E vamos pro S10. S10, olha só, S10 tá 758. E especificações para vocês. Esse aqui eu acho que já arrancaram, já levaram, não sei o que aconteceu aqui. Tá 1.899. Vamos pro outro. Esse aqui é o S10Z. Que tá por 579, olha só. E esses aqui são os mais coloridinhos, com menos memória. Não é tão pouco assim, mas dá pra usar, olha só. Esse aqui é o, olha só, coloridinho. Mesmo valor, olha só. Na cor azul. Esse aqui já é maior, né? Tá 279, tem 6.4 de tela, de pantalla. Esse aqui tem 3 câmeras. E nessa cor aqui, azul espelhado. Esse aqui não tem nada, não sei o que aconteceu. Agora vamos de Huawei. Esse é o Huawei ou Huawei, como queira. Esse é o P30. Tá 549. Olha só. Esse tá 289. Olha só. Esse é o Lite. Esse aqui é o Huawei P Smart Z. Está por 219 euros. Tem esses aqui que acho que esses daqui são mais potentes. Esse tem 8 GB de memória. Memória interna, tá 749. E eu creio que seja esse aqui, olha só. Olha só, olha a cor desse bicho, cara, muito lindo. Tem um menorzinho aqui que tá por 549, acho que eu já mostrei ali. Acho que é igual ao outro, Bom, pra quem gosta de Xiaomi, olha só, esse aqui tá saindo por 208, é o Mi 3. Tem 64 de memória. Tem o Mi 7, 159, 32. Olha só. Isso aqui tá bonito nessa cor, né? Olha só. Azul claro com azul marinho. 159 e 32 de memória. Esse é o Note 7. Também azul, na cor azul. Tá saindo por 199 e 64 de memória. Gente, tem um monte aqui. Olha, esse aqui acho que é o mais recente. Não tão recente assim, porque ela tá sempre lançando smartphone. Esse daqui é o M8 Lite. Tá saindo por 296. Aí tem as opções 128 e assim por diante. Esse aqui é o Mix
Xiaomi Mi Mix. Esse aqui é o 2, olha só, o 2. Esse aqui quase não tem borda. Olha só, quase não tem borda. Esse tá saindo por 189. Caraca, 189. E assim por diante. Tem várias opções, ó. Várias opções. Tem a Oppo. Se não conhece também, é outra marca asiática. Essa daqui é a Dual Câmera. E esse tá saindo por 279. 128 de memória. É Dual Câmera. Gente, tem muito celular, a gente se perde aqui, olha só. Samsung já mostrei. Esse aí. Gente, eu já mostrei esse, tá? Já mostrei na outra cor. O vermelho tá 279 e 128, olha só. Olha a cor desse celular. Olha só. Esse é da Oppo. Agora vamos ver o outro, é o A3. Tá com uma cor escura e espelhado, olha só, bem fininho. Tem 16 megapixels, 128 e tá saindo por 269. Vamos para os outros aqui. Olha só esse aqui. Esse é o A9, 269 também, de 128. Olha só. Olha só, gente, aqui, ó. Esse aqui é o Reno Z6, desculpa. Não, é Reno Z, desculpa. Olha a cor desse celular, gente. Meu Deus do céu. É um azul com roxo. Ele tá saindo por 339. E tem na opção de 4 e 8 GB e 128 de memória. Esse tá por 499. 8 e 4, 256. Nossa, muita memória. E olha só esse aqui. Parece que eles não tem câmera, né? A câmera é bem minimalista. A câmera dele é muito foda. Esse aqui é um Reno 10X1. Deve ter 10 de zoom, né? Com certeza. 799, 256. Olha só, cara. Meu Deus do céu. Calma aí que eu vou testar o zoom. Então, gente, olha só. Ele tem 10 de zoom, olha só. Ó. Chegou no 10. Gente, dá pra ver até sujeira na mesa. Nossa, é demais, cara. Belezinha. Pessoal, olha só. Isso aqui são os computadores para o pessoal que gosta de jogar, os gamers. Olha só a especificação desse daqui. Esse aqui é um Lenovo. Ele tem 4.50 GHz, 8 de interno e memória para dar limpar. Olha esse aqui também, olha só. Ele está saindo por 199, ou desculpa, 1199. Tem 16 de memória interna. E tá a sua gigahertz de gigahertz tem 4.10. Olha só, essa aqui é da Lenovo Legion. Aí vem aqui da Asus, 1249, tem 16 de memória e 4.50 GHz. Olha só. Esse aqui é o Asus G531GT. Acho que não tem aqui o nome. Esse daqui acho que não colocou o nome, né? Não sei porquê. Ah, não, esse tem aqui, ó. Esse é o ROG Strix. Acho que é isso aí, gente. Tem o da HP também aqui, ó. HP 1199. Esse tem um pouquinho, não sei porque esse aqui só tem 4.80 e 8 de GB. Não entendi, a HP que é super boa e mais da HP aqui, ó. Essa aqui é maior daquele ali, tem 4.1 GHz e 16 de memória por 1.299 da Acer. Ah, esse tá super em conta, olha só. 899, tem 4.50 GHz, mas também tem 8 de memória. Olha só, da Acer. E esse aqui é o da Asus. Isso, Asus. E esse tá saindo por 1.899. Tem 4.1 GHz e 16 de memória. Esse aqui, nossa, esse daqui tá bem carinho ainda. MSI tá saindo por 2.149, 4.10 GHz
e 16 de memória. Não tá tão legal assim não, viu? Agora vamos mostrar aqui um monitor muito foda. E aqueles... Olha só esse monitor, gente. Da Samsung. Esse aqui tá saindo por 772. Olha só, meu Deus. Bom, esse aqui é um super computador para game, olha só, da MSI. Esse tá saindo por 1.899 e essas são as especificações. Ele tem 16 e 256 de disco duro. É HD, que eles chamam aqui, disco duro e HD. Belezinha, olha só. Gente, a gente vai ficando por aqui. Não se esquece de se inscrever, ativar os sininhos, dar aquele like no joinha e compartilhar com seus amigos. Até o próximo vídeo. Fui!